nós estamos na atividade plena aqui, né? Depois da inauguração já estamos todos os profissionais com as agendas cheias. Essa semana veio um, um neuropediatra fazer uma avaliação do, do, de umas crianças, né? E ele já encaminhou vários pacientes para várias especialidades, né? Que a gente atende aqui na é, equipe multidisciplinar, né? Então ele passou para fis, para fono. Para ó então a gente está em pleno atendimento aqui, atendendo toda a população, os encaminhamentos vão chegando, né? nós vamos agendando e todos os profissionais estão com as agendas cheias e buscando melhorar os atendimentos para a população. Trabalhando até um horário maior, não só até as oito, mas até passando do horário certo de trabalho, para poder realmente atender a população da melhor forma. Sim, né? A gente tem alguns horários estendidos até às 19 horas, alguns profissionais ficam aqui até às 7, 19 horas. Quando vem a especialidade, eles ficam até mais tarde, porque eles têm uma demanda, né? Eles vêm uma vez por mês, então eles já atendem uma demanda grande, então ultrapassa sim, chegamos a atender aqui até às 10 da noite também com esses, com esses profissionais que vêm uma vez por mês, porque a gente tem que... É, são agendados e a gente tem que cumprir com a agenda que, que foi programada para eles. Né? E para essa primeira semana foram atingidas as expectativas, o público que veio, a população que veio aqui ser atendida, saiu bem. Sim, né? todos estão sendo atendidos né? de acordo com a agenda, porque são, são agendamentos. Né? Então, eles são triados, são agendados, né? vai surgindo as vagas, eles vão ser agendados e eles vão sendo atendidos, sim. Então, é, a expectativa é essa. Como eu te disse, todos os profissionais estão com a agenda cheia, né? e aí a gente vai atendendo, a partir do momento que vai surgindo as altas, a gente vai chamando as novas, a, os novos pacientes para completar novamente a agenda. Esse novo ambiente agora totalmente pleno aqui do centro de reabilitação, um prédio novo, com uma organização melhor para se trabalhar, o que, que o senhor sente disso? É, sempre é, essas melhoras são positivas, né? traz um impacto positivo para nós, os profissionais, né, que atendemos, que nós vamos ter uma estrutura melhor, um ambiente amplo, né? um, de acordo com, a, com as normativas da, da organização de saúde, né? E também... A população se sente acolhida, né? um prédio novo, como disse, né? com tecnologias novas, né? então a população também ganha. Ambos, ganham, ambos né? tanto a população como nossos profissionais. Né? Nossos profissionais temos mais condições de atender e a população também vai ter um melhor atendimento com a melhoria do prédio e das tecnologias que foram instaladas aqui no novo centro de reputação. E quais são as especialidades que estão disponíveis aqui? Hoje nós temos fisioterapia, acupuntura, fonoaudiologia, nutrição e psicologia. E uma vez por mês atende as especialidades. Vem o um neuropediatra, um terapeuta ocupacional, é, o ortopedista, o cardiologista e a neuropediatra também. Então, geralmente são agendados uma vez por mês, né, de acordo com os encaminhamentos dos médicos, e aí são agendados. E eles vêm e atendem uma vez por mês essa população também. A pessoa que busca o atendimento aqui no centro de reabilitação, ela tem que passar por onde antes? Ou pode ser vindo direto aqui e já ser atendida? É, tem uma demanda, né? Ela, tem, ela precisa de um encaminhamento médico. Geralmente ela vai passar para um ortopedista, que ele vem uma vez por mês, né? E é encaminhado. O ortopedista vai fazer a avaliação nela. Se houver necessidade da fisioterapia ou uma outra especialidade, o ortopedista ou especialista da área vai encaminhar para os profissionais de direcionar. Aí a pessoa vem com o encaminhamento e agenda aqui. Quando surgir a vaga, ela vai ser atendida de acordo com o agendamento no dia da, da vaga.